E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, hoje a gente vai para uma aula de um paralama de um Agile, tá? Dá uma dica para vocês aí. A gente vai estar de frente com o computador. Enquanto vocês for assistindo, eu vou narrando para vocês aí o que aconteceu com esse paralama, tá bom? Vou mostrar a ferramenta que foi usada e o processo aí do início até a finalização, beleza? Antes da gente começar com o vídeo, eu peço para que você se inscreva no canal. Você que não é inscrito, já se inscreva no canal. Deixa o seu like para nos ajudar aí para mandar esse vídeo para mais gente, tá bom? É isso aí, vamos lá então? Eu vou dar o play aqui, tá? A gente tá com uma amassada aqui nível 2 para 3, né? Você percebe que ele pegou em cima do vinco. Dá uma paradinha aqui. Olha só. Esse amassado, ó, ele desfez o vinco do carro totalmente. Dá mais ou menos aqui uns 10, uns 15 centímetros de vinco amassado. Você percebe que o desenho do vinco, ele vem e vai terminar aqui e continuar no para-choque, correto? Então, qual é a nossa função aqui como martelinho? A sua função é refazer esse vinco perfeito como ele é, tirar essa engorda aqui, ó. Você pode ver que o vinco, ele correu para cima. Esse vinco aqui, ó, que eu tô mostrando com o mouse, ele era para estar aqui, mas como bateu e deu aquela esticada na amassada para cima, então aconteceu isso. O que a gente vai fazer agora? A gente vai afastar essa capa de roda. Não tem necessidade de tirar inteira, tá? Se você quiser tirar toda, beleza. Vou dar o play de novo aqui. Você vai posicionar a luminária, né? E começar. Eu vou te mostrar a ferramenta que está se usando aqui. Já. Deixa eu ver se... Então, olha aqui, ó. Essa ferramenta está sendo usada por conta da angulação dela. Porque esse amassado, olha só, vou mostrar aqui no mouse. Ele está no nível 0, nível 1 aqui. Então, nível 1, essa angulação aqui é perfeita, olha só. Por conta desse giro que ela faz. Ó. Então, você vai posicionar ela. Essa parte aqui vai ficar no pneu. E essa parte aqui vai no amassado. Então, você vai ter aqui uma alavanca perfeita, sem fazer muita força, para desenvolver esse amassado aqui. Beleza? Então, a ferramenta está daqui, ó. Essa ferramentinha aqui de paralama. Pode ser outra? Pode, mas nesse caso foi usado essa. Uma excelente ferramenta também por conta do ângulo e por conta aonde pegou aí, que é no nível 2 em cima do vinho. Beleza? Vamos lá então. Continuando. Aqui já foi usada a ponta, pessoal. Você pode usar aquela ponta macia vermelha, né? Que eu sempre mostro aí nos vídeos qual ponta que é. A gente usou aqui, ó, para iniciar o amassado. Você já pode iniciar direto em cima do vinco, ó. Tá vendo, ó? Direto aqui, ó. Já vai aliviar a tensão aqui em cima, tá vendo, ó? Acho que o mouse tá correndo. Chegou as pontas aqui, eu vou mostrar para você. Então, pare aqui. É essa ponta aqui, ó. Você pode iniciar. Vou mostrar aqui, né? Essa ponta aqui, ó. Tá? Ela é macia. Rosqueia na ponta. Rosqueável, essa ferramenta é rosqueável, tá? Então você pode trocar as pontas delas e executa, tá, pessoal? Então, continuando. Direto em cima do vinco, olha só, já vim direto aqui em cima, tá? Por quê? Eu vindo direto aqui em cima do vinco, vai aliviar a tensão aqui da borda. Depois eu venho aliviando essa borda. Eu não vou direto aqui, por quê? Tá muito tensionada. Se eu for direto aqui em cima dessa borda que tá em cima, eu vou marcar a lata. Aí você vai ter um retrabalho, então... Segura a onda aí e começa direto no vinco com essa ponta que eu te mostrei, tá? Que no final vai dar certo. Olha só. Então, o máximo que você conseguir. Vai trabalhando, ó. Tá vendo aqui, ó? A ferramenta tá trabalhando em cima do vinco. Olha só. A ferramenta aqui, ó. No pneu, né? E fazendo a alavancagem. Ó. Como já aliviou aqui em cima. Você consegue perceber que já aliviou bastante a tensão aqui na parte de cima. Por quê? Porque eu já voltei o máximo que deu, sem marcar a lata. Agora aqui sim, ó. Vou dar um pause aqui. A cabeça tá um pouco no meio. Aqui, aqui, aqui. Com esse pino, você vê que a ponta também é macia. Você pode usar uma madeira também, tá? Se você não tiver essa ponta mais macia, você pode usar isso aqui também, ó. Essa ponta tem alguns pinos que eu tenho aí. Você rosqueia, você pode bater com ela. É semelhante a essa branca aqui, tá? Eu não tô com ela aqui agora. Então você vai estar tirando a tensão sem marcar a lata. Não vai direto com o pino de aço aqui, tá? Senão você vai marcar toda a lata. Vai primeiro com o pino macio. Ou de nylon, com essas pontas macias aqui, ó. Ou com o martelo mais macio também, com essas pontas de nylon.
que você vai tirar a atenção, a primeira fase da atenção. Tá vendo, ó? Tirando a primeira fase da atenção, ó. Aquela fase mais gorda, digamos assim. E sem marcar a lata. Esse que é o pulo do gato, tá? Cada vez que você vai marcando a lata, você vai fazendo retrabalho. Aqui, ó, já com a tensão, com a primeira fase pronta, aí sim você pode vir com esse martelo chapeado. Tá vendo que é um martelo mais reto? Se você tiver habilidade com o martelo, senão continua no pino, tá? Nesse caso, a gente tá continuando com o martelo aqui. E se torna até mais fácil. Mas se você não tem habilidade com o martelo ainda, treine com ele. Pode ir fazendo mais devagar, sem pressa, tá? Olha só. Isso aqui é tudo tirando a tensão da borda, ó. Agora a gente voltou com a ferramenta, fazendo a parte de baixo. Você nota que a luminária, ó, tá focando o quê? Não a parte de cima mais da borda, mas a parte de baixo, ó. Justamente onde está amassado, ó. Tá vendo essa parte toda aqui, ó? Inserindo com a ferramenta aqui, ó. Para ver que tem vários pontos positivos, não tem problema. O importante é não marcar a lata. Isso aqui, pessoal, que você está vendo, não é marcação, tá? É só ponto positivo mais arredondado. Isso aí você volta facilmente depois com o pino. Todas essas partes escuras que você está vendo aqui, ó. Vou dar um pause aqui no vídeo. Toda essa parte escura que você está vendo aqui é a parte baixa. Então, toda essa parte mais clara aqui, ó, é a parte alta, tá? Então, o que eu estou fazendo agora? Ainda estou voltando à parte baixa, né? O máximo que der. Depois a gente vai com o pino rebatendo em cima da parte alta aí. Olha só. Tá vendo? Agora, né, nessa fase aqui, você precisa de uma outra ponta, tá? Eu vou parar aqui de novo. Vou te mostrar. Aí você pode pegar até uma ponta dessa daqui, ó. Mais arredondada. Ó. De aço ou a de nylon mesmo. Você pode também usar essa ponta aqui de nylon, tá vendo? Tá dando pra ver legal aí? Ó. Ou, pra finalização, a fase da finalização, né? Você pode usar essa daqui. Deixa eu deixar aqui em cima. Vamos lá. Continuando, né? E eu estou usando aqui a mesma ferramenta. Não troquei de ferramenta, só troquei de ponta, tá? Dá pra finalizar com essa ferramenta aqui mesmo. Aqui você precisa trocar de ferramenta, mas sim de ponta. Se você não tiver essa rosqueável, aí sim você vai ter que trocar de ferramenta com as pontas diferentes. Por isso que eu sempre indico para vocês aí, comprar essa ferramenta, vou dar um pause aqui. Compra essas ferramentas, ó. Investe um pouquinho mais, essas rosqueáveis. Essa daqui. Essa rosqueável, tá vendo? Por quê? Porque você precisa comprar 3, 4, 5, 6, 10 ferramentas. Se você tiver as pontas, olha só. Aqui tem uma, duas, três, umas 20 pontas. São 20 ferramentas em uma só, digamos assim, ok? Então eu sempre indico isso daqui para vocês poupar tempo. Trocar de ferramenta, um monte de ferramenta no chão, entendeu? Então você vai poupar muito tempo nesse caso aqui. A gente vai estar, já tá indo para a finalização desse amassado. Ó. Aqui é o que você já sabe, ponto positivo e ponto negativo. Ponto positivo baixar, ponto negativo subir. Não tem muito o que falar, tá? Aqui a gente já está na fase da granulação, ó, da finalização. Aqui tem vários pontos para subir ainda. Olha só. Aqui já foi direto para finalização, né? Deixa eu... Olha como que ficou essa peça. Olha que legal. Você nota aqui no próprio para-choque, aqui tem uns raladinhos. No próprio paralama também, bem na pontinha aqui, ó, tem uns raladinhos, mas o cliente não quis pintar. Ele quis fazer somente o martelinho, tá? É, por conta de custo, lógico, iria sair mais barato com uma pintura, uma funilaria, eventualmente, e por conta do tempo, esse cara deixou de manhã e pegou depois do almoço, se eu não me engano, na parte da tarde aí. Então, muito mais rápido, para você que é martelinho, né, ou deliver, ou tem oficina, também vale a pena, porque é um dinheiro aí que você só gastou o seu tempo mesmo, e não teve insumo, né? Olha que legal. Ficou muito bem, muito bom o serviço, bem satisfatório. Deixa eu voltar aqui. Ó. Ficou um serviço bem legal. A gente gostou bastante. No próprio vídeo você consegue ver que não ficou ponto positivo, negativo. Lógico que depois que finalizar, você dá aquela polida, né? Você pode dar aquela lixadinha com uma lixa de 1.500 ou 2.000. Não lixa com lixa muito grossa, que é o grão grosso, que seria 1.200. Depois você vai ter um trabalho, um retrabalho para tirar com a politriz. De repente você faz um delivery aí, não tem tanto tempo assim para perder. Beleza?
Então, pessoal, era isso, esse vídeo. Você acompanhou o processo aí. Interessante, você que está iniciando, volta o vídeo, refaça o trajeto de novo. Você que tem dúvida para fazer paralama, esse tipo de amassado, tá? Quanto que cobra no amassado desse? A gente está vendo que você com um carro popular, né? Esse amassado foi cobrado em média 250 ou 300 reais. Foi gastado aí uma hora, aproximadamente, para executar. Acho que não passou de uma hora. Uma hora e meia no máximo. Mas para você que está iniciando agora, não tem problema em gastar 3 horas, 4 horas. Não esquenta a cabeça com o tempo. Você tem que se preocupar com a qualidade final, o resultado. Porque o cliente não vai saber se você gastou uma hora ou 4 horas. Ele vai querer saber do resultado. Então foque no resultado, não no tempo, a princípio. Lógico que depois que você criar uma habilidade aí, o tempo também vai ser crucial para você executar no dia vários trabalhos. Mas agora não. Você que é martelinho iniciante ou intermediário, intermediário é martelinho de 2 anos aí, né? Iniciante é quem iniciou agora mesmo, quem tem 6 meses ou 1 ano. Eu também, de 1 ano para 2 anos já é intermediário, né? Depende da sua dedicação aí. Beleza? O vídeo era esse, espero que você tenha absorvido, gostado. Se fez sentido para você, deixe seu like, se inscreva no canal, aperte esse sininho aí, ó. O YouTube vai entender que o vídeo é relevante. Para mandar também todos os vídeos para você, porque às vezes o YouTube não manda todos os vídeos, né? Não te entrega. Então, para o YouTube entregar aí todos os nossos vídeos, todas essas dicas, essas aulas aí, gratuitas para você, é importante que você faça esses passos aí. Beleza, então? Forte abraço, fique com Deus e bom trabalho a todos.